Você não vai acreditar no que eu disse. O que você descobriu no livro de feitiços que achamos no escritório? O livro de feitiços de Salazar Slytherin foi um pouco difícil de entender, mas é fascinante. Obviamente, ele incentivava o ensino de magia das trevas em Hogwarts. Nem a maldição Imperius, nem a maldição da morte eram imperdoáveis naquela época. Ele acreditava que os alunos deveriam aprender a usar a magia das trevas se necessário, e não ter medo dela. Por isso tivemos que usar Crúcio para entrar no escritório. Ele não queria compartilhar seu conhecimento com ninguém que tivesse medo do poder da magia das trevas. Sei que era a única forma de abrir o escritório, mas não quero fazer isso de novo. E eu fico feliz por termos feito aquilo, porque encontrei outra coisa no livro de feitiços. Referências a uma relíquia perdida, que até onde eu entendi, concede o poder de reverter maldições de magia das trevas. E você acha que essa relíquia pode salvar a Anne? Exatamente. Pretendo encontrar essa relíquia. Mas acho que devemos manter isso em segredo, principalmente do Omnis. Ele não entenderia. Temos que contar. Só achamos o livro por causa dele, e ele merece saber o que descobrimos. Você viu como ele é quando se trata das artes das trevas. Prometo que conto tudo quando encontrar a relíquia. Enviarei uma coruja quando souber mais. E não fique triste pelo Omnis. Deixar isso entre nós por enquanto é pro bem dele. Eu decido o que é bom pra mim. Omnis, estávamos indo tomar um ar fresco. Quer vir também? Você é um mentiroso, Sebastian. Escutei tudo. Você jurou que nunca se envolveria com magia das trevas outra vez. Não, eu disse que entendi o seu ponto de vista. Nunca jurei que desistiria de encontrar uma cura pra Anne. Você não sabe quando parar, não é? Eu sei quando não parar. Já chega, Omnis. Não vou esquecer disso. Omnis, o Sebastian não fez por mal. Obrigado por dizer ao Sebastian para não esconder isso de mim. Mas ir atrás daquela relíquia é uma péssima ideia. O Sebastian não consegue enxergar que é tão irresponsável e descuidado quanto seus pais foram no passado. Foi isso que os matou. Pobre Zen e Sebastian. É sim, por isso não consigo entender o Sebastian ser tão irresponsável. Eu quase perdi a Anne. Não posso perdê-lo também. Por favor, fique bem longe daquele livro. As referências no livro parecem promissoras. Tudo que envolve Salazar Slytherin parece interessante, até ser tarde demais. Espero que o Sebastian desista de tudo isso. Mas se você achar que ele continua insistindo, me avise. Significaria muito pra mim. Thank you.
Revele-o. Revele-o. Os jardins de Hogwarts estão me tremendo. Altiva! Vai! Melhor desmontar aqui. Como está a Asa Altiva? A Nath me contou o que vocês fizeram. A Asa Altiva está bem, eu estou de olho nela. Ela está segura, Pop, eu juro. Ótimo. Seja qual for o plano dos caçadores, quer a Asa Altiva longe disso. Você disse que tinha notícia dos caçadores e que eu tenho algo a ver com isso. Isso mesmo. Ouvi eles conversando no Cabeça de Javali e... Sabia que o Victor Hookwood mandou que capturassem você imediatamente? Isso tem alguma coisa a ver com o Hookwood e o Harlow indo atrás de você no Três Vassouras depois do ataque do Trasgo? De certa forma, sim. Mas agora o que me preocupa é o que mais você soube sobre o que os caçadores estão planejando. Tudo bem. Mas me avise se eu puder ajudar, principalmente depois do que você fez pela Asa Altiva. O nome Salão do Rabocórnio significa alguma coisa pra você? Acho que não. Por quê? O que é? Aparentemente é o maior segredo dos caçadores. Citaram o nome duas vezes, mas sem entrar em detalhes. Também ouvi um deles se gabando do monte de dinheiro que estavam ganhando. Sem dúvida, às custas de criaturas inocentes. Os caçadores falaram desse lugar e pensei que poderíamos descobrir o que estão tramando se vasculhássemos um pouco. Se você encontrar a minha avó, essa viagem nunca aconteceu. Não se preocupe, Pop. Se eu chegar a conhecer a sua avó, não vou falar nada sobre isso. Eu sempre conto tudo a ela. É minha melhor amiga depois da Asa Altiva, mas ela sabe o que penso dos caçadores. Ela tem medo de que eu faça alguma besteira. E de onde ela tirou isso?
por aqui. Confringo! Um centauro. Toma cuidado. De todo o castelo, você decidiu vir exatamente até aqui. Por favor, nós não queremos problemas. Estamos só de passagem. Acha que somos idiotas? Que não vemos cada vez mais pessoas como você por aqui, aliadas aos caçadores? Não temos nada a ver com eles. Na verdade, queremos detê-los. Para o seu próprio bem, é bom que seja verdade. Nosso povo está perdendo a paciência com os caçadores e seus aliados. Ele era mesmo encantador. Podia ter sido pior. Centauros não gostam muito de bruxas e bruxos. E os caçadores só pioram a situação. Mas por que ele pensaria que temos envolvimento com os caçadores? Eu vi os caçadores falando com algumas pessoas em Hogsmeade. Mas eu não sei o motivo. Deve ser por isso que os centauros andam desconfiados. Vejo um cava-charco agir com violência. Parece que muitas criaturas estão mais agressivas do que o normal ultimamente. Eu também percebi isso. É como se elas tivessem sido infectadas por alguma coisa. Que estranho. O que é? Não tenho certeza, mas olhe em volta. Se os caçadores estiveram aqui, talvez a gente descubra... Revelio! Por que não levaram as jaulas com eles quando partiram? Peles. Ainda há fumaça. Devem ter saído há pouco tempo. Velho! Metal de duende. Não é comum ver isso no acampamento de caçadores. Melhor contar pra Pop. Wingardium Leviosa. Os caçadores estiveram aqui. Há muitos rastros. Mas achei uma coisa feita por duendes. Encontrei a armadura de duende. Vamos continuar procurando, mas com cuidado. Só Merlin sabe o que está acontecendo. Eu tô com um mau pressentimento. Revelio. Duendes e caçadores com um interesse em comum. Olha, lá embaixo. Caçadores, com certeza. Não tem nenhuma criatura. O que estão fazendo aqui, então? Temos que chegar mais perto. Eles não vão gostar de ver a gente. Vamos usar desilusão? Ou talvez uma abordagem menos discreta? Daqui de cima é difícil dizer. Vamos examinar melhor a área. Eu não daria pra ser um sem inviso agora.
Petrificus Totalus. Segundo, e o que acontece? Catástrofe! Basta eu não estar mais de olho em todo mundo, acontece um desastre. E a primeira pessoa que tentar botar a culpa em mim... Pacíficos Totalos! Já pode contando os minutos para dizer as últimas palavras. Revelio. Protegendo o ministro da magia em pessoa. O que está acontecendo aqui? Só há um jeito de descobrir. Lomos. Lomos. Revelio. Reparo. Revelio. Por Merlin, mas o quê? Eles são dragões? De dragões. É o Salão do Rabo Córneo. Agora o nome e segredo fazem sentido. Não é à toa que os caçadores iam tanto a Hogsmeade. Com toda essa gente, deviam estar marcando apostas e convidando as pessoas. Como alguém pode gostar disso? Os centauros têm toda a razão em detestar o mundo bruxo. Deve ter mais dragões por aqui. Caçadores são gananciosos demais para manter um ringue de luta só com dois dragões. Vamos aproveitar que estão entretidos com a luta e explorar o lugar. Mas sem alarde. Não deixe que vejam você em hipótese alguma. Não sei onde Victor estava com a cabeça para fazer uma... Petrificus Totalus. Teve notícias da sua família? Alguns dos seus irmãos aceitou a nossa maneira de pensar? Eles vão se unir a nós? Ah, dizem que estamos exagerando. Que violência não é a solução. Para mim, se isso significa atravessar nossas espadas em todos os bruxos, então violência é exatamente a solução. Me enoja trabalhar com qualquer um deles. Não sei como Renrock aguenta ficar perto de Rookwood, criatura horrenda. Não falta muito agora. Em breve não seremos mais humilhados pelos bruxos. Eles vão pagar por tudo que fizeram. Revelio. Pacíficos Totalus! Um ser humano a menos para me preocupar. Combate.
Ouviu aqueles doentes? Rinrock e os caçadores devem estar trabalhando junto. Poppy, tem alguma coisa atrás de você. O que está acontecendo lá embaixo? Devem ter acabado de capturar ela. E pelo visto não está sendo fácil. Mas com ela acorrentada daquele jeito, não é nada justo. Que tal equilibrarmos a luta? Olha, ele tem um ovo de dragão. Parece ser de Ébrito. Não sei o que estão tramando, mas não é coisa boa. Não podemos deixar ele aqui. É velho. Tá bom, trouxe o ovo. Vamos? O elemento surpresa só vai nos dar alguns segundos. Vamos fazer valer a pena. Vai ser difícil.
Das Ilhas Hébridas. Acho que nosso ovo pertence àquele dragão. Acho que ela não sabia que o ovo tinha sido roubado ou não teria saído. E agora? Ela não deixou um cartão de visita nem nada. Eu não sei. Eu não esperava nada disso. Nem os duendes, nem muito menos o ringue de luta. Um ovo de dragão definitivamente não estava nos planos. E os caçadores nos viram, isso não é nada bom. Não adianta nada ficarmos aqui. Vamos procurar um lugar seguro e resolver isso depois. Tem razão. Se caçadores são bons em alguma coisa, é em perseguir suas presas, que agora somos nós. Toma cuidado, tá? Encontro você no castelo. Você aprender o feitiço de transformação. Depois que concluir as tarefas necessárias, que certamente serão úteis para preencher seu guia de campo, venha para minha aula aprender um novo feitiço. Depois, discutiremos o seu progresso até agora.
filme. Mais rápido, Azaltiva! Azaltiva! Vai! Mais rápido, Azaltiva! Minha mãe quer falar comigo. Acho que ela ouviu alguma coisa sobre o que estamos fazendo. Espero que ela não fique tão brava. Comprido! Incêndio! Podemos nos encontrar na vassoura? Acho que finalmente é seguro, já que resgatamos a dragão do salão do Rabocórnio. Então esse é o porto subterrâneo. A Dama Cinzenta.
Daria um oi, mas ela não parece ser muito sociável. Revelio. Revelio. Incêndio! Agora que recuperei minhas bexigas, estou pronta para qualquer desafio. O livro que a professora Weasley me pediu para encontrar deve estar por aqui. Revelio. Transfiguração intermediária? A professora Weasley me pediu pra ver uma coisa naquele livro. Posso pegar? Ah, é? Eu te dou o livro se você aceitar responder algumas perguntas do meu teste. Teste? Há quem chame essas curiosidades de trivia. Pra mim, nenhum conhecimento é trivial. Por isso, eu criei um pequeno teste focado principalmente na história do mundo bruxo, só por diversão. Ninguém mais quer tentar, não importa o quanto eu peça. Todo mundo diz que já tem tarefas escolares o suficiente. Oh, não valorizam conhecimento como eu. Mas você tem interesse, né? Vou até começar com algumas das perguntas mais fáceis. Um teste parece divertido. Esplêndido! Só umas perguntinhas e eu te entrego o livro. Vamos começar. Antes da invenção do pomo de ouro, qual criatura mágica era usada nas partidas de quadribol? O mandarim dourado. Não. Errou. A resposta era pomorim dourado. O pomorim foi introduzido ao quadribol em 1269 pelo bruxo Barbarus Bragg. Acredita-se que estejam extintos. Infelizmente. Próxima pergunta. Qual poção costuma ser chamada de sorte líquida? Félix Felicis. Muito bem! Como a Félix Felicis dá uma sorte temporária a quem a bebe, ela é proibida em todas as competições organizadas. O conto dos três irmãos envolve quais artefatos mágicos? As Relíquias da Morte. Acertou! De acordo com Beedle, o bardo, as Relíquias da Morte são a Varinha das Varinhas, a Pedra da Ressurreição e a Capa da Invisibilidade. Qual é a maior bola no quadribol?
O balaço? Sinto muito, mas a resposta certa era goles. Quando um artilheiro lança goles por um dos três aros numa partida de quadribol, o time dele marca 10 pontos. Verdade ou mentira? Quem bebe a poção polissuco pode mudar de espécie? Mentira. Acertou. A poção polissuco pode ser usada para mudar coisas como idade ou raça. Ela não pode mudar a espécie. Bom, acho que isso já durou tempo demais. Vou colocar o livro de volta no pedestal. Se quiser testar seus conhecimentos de novo, tenho várias outras perguntas para fazer. Mas não vai ter mais nenhuma fácil para você. As próximas vão ser mais difíceis. Ah, não tenho tempo para outro teste agora. Se mudar de ideia, me avise. Coloquei o livro de volta no pedestal para você. Revelio deve dar um jeito nisso. Acabei as tarefas da professora Weasley. É melhor ir para aula de transfiguração. Acalmem-se, acalmem-se. Transfiguração, como estão cansados de me ouvir dizer, é uma ciência exata que pode levar uma vida para dominar. Mas não se deixem intimidar. Quase qualquer coisa pode ser transformada, se você conseguir enxergar o potencial que há nisso. Como eu enxergo em vocês, apenas bruxas e bruxos formidáveis. Ou talvez seja só a minha vista. Agora, vocês já sabem o que fazer. Maravilhoso. Queria conversar sobre meu progresso até agora, professora? Sim. Parece que você está conseguindo acompanhar seus colegas. E está se saindo muito bem nos deveres deste ano. É bom ouvir isso. Não sei se eu precisava de tantas tarefas adicionais. E tenho certeza de que você não teria tanto sucesso sem elas. E parece que você está aproveitando bem as oportunidades que o guia de campo oferece. Claro, o guia não é a única medida de sucesso. Soube que você consegue preparar uma ótima poção Edorus.
Espero que você não precise tão cedo, mas é uma poção valiosa em momentos de necessidade. Agradeço, professora. Admito que estou impressionada com o que você conquistou, considerando os boatos sobre suas atividades extracurriculares. Seu passeio até as cozinhas e ao cemitério de Hogsmeade com Nick para arrancar informações de um fantasma tem ligação com o professor Fig? Nenhuma. Que fantasmas e comidas me fascinam tanto e eu queria saber mais sobre o castelo e a área ao redor dele. Entendi. Admiro a sua vontade de aprender. Mas lembre-se de que seus deveres escolares e o guia de campo foram feitos para te educar. O fim do ano está chegando e é melhor estar com tudo preparado para os seus nomes. Vou fazer uma última avaliação na hora certa para garantir que se saia bem nas provas. Até lá, bom trabalho. Pode ir agora. Me ocorreu uma coisa sobre o tríptico depois da nossa visita a Feldcroft. Me encontra no mirante ao norte da Floresta Proibida. Eu te explico lá. Meu plano com o Elmo fracassou, mas tenho outra ideia. Acho que podemos encontrar o que precisamos da mina de duendes ao sul de Hogwarts. Encontre-me lá e leve alguém que fala grugulês. Azaltiva, vai! Esse seu guia de campo é... Avante, Azaltiva! Avante! Mais aconchegante do que Hogsmeade. Ele vai ver que foi um erro se separar de mim.
entrar na floresta. Isso é bem diferente do nosso último passeio. Nem me lembro. Só de pensar naquela barraca, meu sangue ferve. Andei pensando naqueles pobres dragões no ringue de luta. As coleiras que eles estavam usando pareciam ser de prata de duende. E eu acho que aquilo que a gente encontrou no acampamento era justamente uma coleira. Eu nunca ouvi falar em caçadores usando isso. O dragão que atacou minha carruagem usava uma coleira. E o professor Fig não acreditou no comportamento dele. Aquele ataque sempre me pareceu meio estranho. Como se tivesse vindo do nada. Você não tá insinuando que as coleiras controlam aquelas pobres criaturas, né? Exatamente. Merlin, acho que a dragão que libertamos não estava usando coleira, mas é melhor verificar. E se encontrarmos, podemos devolver o ovo. Boa ideia. A gente tem que acabar com isso. Vou começar a procurar agora mesmo. Eu queria conversar sobre outra coisa com você. Eu não queria pressionar antes. Acho que eu te dei mais problemas com o Victor Hookwood. Por que ele tá atrás de você? O Hookwood tá trabalhando com o Renrock, que quer alguma coisa que eu achei em Gringotts. O Fig tinha uma chave de portal que nos levou até lá depois do ataque do dragão. É uma longa história e ele me pediu pra não contar. Nossa. Bom, isso realmente ajuda a esclarecer o que a gente viu na barraca. Não se preocupa, vou guardar seu segredo como se fosse meu. Não vou te pressionar mais. Na verdade, é melhor eu ir andando. Eu quero achar aquela dragão o mais rápido possível. Eu te aviso quando souber onde ela tá. Desculpe, estava dizendo alguma coisa? Ah, olá. Estava falando sozinha. Sou a Clementina Willardsey. Muito prazer. Eu estava admirando as lindas borboletas perto da floresta. Sempre que me aproximo, elas voam lá pra dentro. Quando eu estudava em Hogwarts, entrar na floresta era expressamente proibido. Nos contavam histórias terríveis sobre ela e, desde então, morro de medo de chegar perto. Pode parecer bobo, mas tenho muita curiosidade em saber pra onde as borboletas vão na floresta. Você poderia descobrir? Você quer que eu siga as borboletas? Quero sim, se você não se importar. Quais eram as histórias horríveis que te contaram sobre a Floresta Proibida? Oh, céus! Desde estudantes decapitados misteriosamente até horrorosos ninhos de aranhas. Pode acreditar, com 11 anos, a gente não esquece essas coisas. Tá certo. Se eu tiver tempo, vejo aonde elas me levam. Ai, que gentileza! Os estudantes de hoje são muito mais corajosos do que eu era no meu tempo. Estou sempre por aqui. Espero te ver de novo. Não se esqueça de que as borboletas sempre costumam aparecer nas portas da Floresta Proibida. Boa sorte! Às vezes parece que todas as estradas levam a Hogsmeade. Aí estão elas. Então era mesmo verdade. Posso te garantir que um de nós se intimida pela sua... Já cheguei até aqui. Preciso dar uma resposta à senhorita Willardsey sobre as borboletas. Revelio! A senhora Willardsey não vai acreditar onde as borboletas me levaram.
Revelio. Ora, ora. Olha só o que temos aqui. Volvada! Expelliarmus! Akio! Divino! Incêndio! Cruzio! Compreendo! Expelliarmus! Akio! Volvada! Está cada vez pior. Se houver uma chance da relíquia do livro de feitiços de Slytherin ajudar, tenho que encontrá-la. Preciso da sua ajuda. Me encontre em Feldcroft, perto da catacumba. Como é bom te ver, jovem colega. Um castelo. Devia ser bem imponente no passado. Hogsmeade, aí vou eu. O que temos aqui? Um semi-inviso. Ah, diz pra mim que você desvendou o mistério das borboletas. Olá, senhorita Ullartse. E então, alguma novidade? Você as encontrou? Elas me levaram até a floresta e revelaram um tesouro. Ah, que adorável! Que bom que recebeu uma recompensa pelo esforço. Ah, talvez um dia eu crie coragem para entrar na floresta. Por enquanto, me alegra saber que há algo tão fantástico para ver lá. Se eu tiver coragem. Revelio. Aqui. Lependo. Onde feitiço me passa? Aqui. Senhor, está tudo bem? Obrigado por perguntar. Meu nome é Eklund Barnes. E não, não está. Estou planejando um tipo de vingança contra o meu ex-sócio. Um homem cruel e ardiloso chamado Alfredo Lolli. Ele me tirou do negócio de suprimentos de herbologia logo quando estávamos começando. Disse que eu sou volátil demais para trabalhar. Vou mostrar quem é volátil. Deve ter sido frustrante para o senhor. Sim, foi mesmo. E muito. Eu sou apaixonado pelo meu trabalho. Tolo, arrogante. Ele também é apaixonado por muita coisa, como eu pretendo lembrá-lo, tirando dele seu bem mais precioso. Tentáculos venenosos que ele cultivou desde a muda e que seriam a base do nosso empreendimento. Não posso nem chegar perto com a Ruth Singer me observando feito um agoureiro. É coisa do Lolli, sem dúvida. Mas não suspeitariam de alguém de Hogwarts. O que acha de cometer um grande furto de plantas? Acho que isso não é uma coisa que os alunos devem fazer pelo senhor. Ah, não é nada demais. E ele merece. Acredite. Você vai acabar com isso rapidinho. Tá bom. Vou ver o que posso fazer. Excelente. Estarei bem aqui. Só peço que me traga os tentáculos venenosos. Lembre-se, só preciso dos tentáculos venenosos. O Sr. Barnes vai se encrencar se seguir esse caminho. Tenho que conseguir tentáculos venenosos para ele de outro jeito.
Revelio. Não sei como os trouxas conseguiram. O que está aprontando agora? Tem lugar mais aconchegante do que Hogsmeade? Cuidado com as mandrágoras. Eu ainda não as alimentei. Bem, que tal eu te mostrar o que temos disponível? Ah, sempre fico empolgada quando alguém tão jovem faz uma ótima compra. Você vai longe. As portas estarão sempre abertas. Volte em breve. Tenho novidades promissoras sobre a localização da nossa amiga dragão Ébrida e de onde devolver o que você sabe o que dela. Me encontra na praça central de Hogsmeade. O profeta diário. Leia tudo aqui. Não se esqueça de quem traz as notícias. Já conseguiu recuperar aquele amigo? Olá, Sr. Barnes. Trouxe os tentáculos venenosos. Queria ver a cara do Lollier quando ele perceber que o bem tão precioso dele sumiu. Vamos ver quem é volátil agora. Muito bem. Eu fico com eles agora. É claro. Fico feliz em me livrar disso. Eu vou fazer um mar de galeões. E o negócio do Lollier vai afundar. Leve isso para quando você visitar as Oncos de novo. Ah, queria ver a cara do Lolly a próxima vez que ele for até o porão. Costumo esquecer. Eu não fiz você esperar, né? Não. Eu tava na agência postal. Vovó me disse pra esperar um pacote, mas parece que ela esqueceu de enviar.
Ela ainda não me mandou uma coruja essa semana. Talvez esteja ocupada com a pesquisa. O que você descobriu sobre a dragoa que estava rastreando? Percebi que ela não sabia que os caçadores estavam com o ovo dela. Quando ela deixou o salão do Rabocórnio, iria direto pro ninho. Eu voltei pra barraca e rastreei o voo dela. Muito bem. Você com certeza sabe o que tá fazendo. Não é certeza, eu só tenho uma ideia do lugar para o qual ela pode estar indo. Acho que poderíamos ir lá e ver por conta própria. É claro. Vamos partir agora? Se não tiver problema, eu quero saber como ela ficaria se tivesse uma coleira. Sem falar que deve estar preocupada com o ovo. Chegamos. Acho que vamos encontrá-la aqui. A espécie dela costuma fazer ninhos nesse tipo de terreno. Acho que foi assim que os caçadores a encontraram. Eles devem ter acampado aqui e registrado os hábitos dela. Ela deve ter sido capturada antes do ovo. Dragões são difíceis de enfrentar, ainda mais uma dragoa mãe. Você deduziu tudo isso só ficando parada aqui? Você nem imagina como é fácil pensar como um caçador. Vamos ver se ela está em casa. Só precisamos devolver o ovo dela. Não parece ser muito complicado. Vai ser bem rápido. Aí vamos acabar com os caçadores de uma vez por todas. Bom, então, vamos atrás da dragoa e devolver o ovo dela. Maravilha. Se ela nos vir voando por aí, pode entender que é um sinal de agressividade ou comida. Vamos ficar no chão. Ah, e mais uma coisa. Não vamos incomodá-la. Merlin sabe que ela já passou por muita coisa. Quando você quiser. Olha ela, lá em cima. Pelo jeito, tá segura. Ótimo. Parece que ela não foi presa, como os outros dragões. Deve estar preocupada, se perguntando o que aconteceu com o ovo. Se vale de algo, ela não parece ter visto a gente ainda. Vamos torcer para que continue assim. Aqui, até acabarmos o que viemos fazer. Expelliarmus! Revelio. Mas que gracinha. Não perderam o contato. Reparo. Fantástico. Olha ali de novo. Ela é magnífica. De longe. Revelio. Será que a visão dela é boa mesmo? Como é que é? Duvido que os caçadores tenham saciado o apetite dela. E de longe ela deve achar que somos ovelhas. Hébridos adoram ovelhas. Que sorte a nossa. Olha, perdi. Coitada, pra atacar um arpéu devia estar faminta. Ou só a fim de uma luta. Silêncio. Revelio. Agora não tem mais nada. Lembre-se, não queremos machucar ela.
Revelio. Espera aqui. Eu vou na frente. Quando você quiser, vou logo atrás. Vou distrair ela. Venha com você. Tentaria argumentar, né? Eu até tentei. Entre naquela abertura embaixo dela. Estão quebradas. Repare. Agora, se devolvermos o ovo, acho que vamos conseguir sair sem chamar muita atenção. Aquilo foi incrível. E você viu que esperta? Ela nem sequer nos machucou. Criaturas são mais inteligentes do que as pessoas acham. Minha avó sempre fala isso. O importante é que sobrevivemos e conseguimos devolver o ovo dela. Obrigada por fazer isso comigo. Eu entendo perfeitamente se você quiser voltar pro castelo e nunca mais falar sobre dragões. Vamos voltar, então? Quando você quiser. Então vamos. Depois do resgate da dragão no salão do Rabocórnio, tenho medo de uma emboscada dos caçadores fora do castelo. Compreensível. A gente sabotou o ringue de luta e roubamos um ovo de dragão deles. É verdade, é verdade. Por que não vieram atrás de nós? Eles não deixariam isso passar. A não ser que... A não ser o quê? A não ser que não tenham deixado passar. Ah, não! Não acredito que não percebi! Temos que ir! Preciso enviar uma coruja! Como não enxerguei isso? De ouro cairia bem.
Sinto muito pelo cheiro. Chegou um lote de couro de sapo. Ficarei feliz em te ver aqui de novo. Volte quando quiser. Às vezes parece que todas as estradas levam a Hogsmeade. É bom te ver de novo. Obrigado pela visita. Espero que volte. Vamos! Para o alto, Azaltiva!
Calma, devagar. Muito bem. Misterioso e meio perturbador. O que eu vou fazer? Você chegou. Ótimo. Sebastian, aquela relíquia que você mencionou... Acho que alguém da classe de Slytherin encontrou a relíquia enquanto fazia uma tarefa sobre sarcófagos nesta catacumba. Pelo que li no relatório, não era permitido sair com a relíquia. Então acho que ela ainda tá aqui. Como disse antes, essa relíquia dá ao portador o poder de reverter maldições de magia das trevas. Se estiver nessa catacumba, eu tenho que encontrá-la. Pela Amy. Preciso ver minha irmã. Hora de explorar a catacumba. Podemos visitar a Anne quando terminarmos. Perfeito. A propósito, Omnis anda perguntando de você. Não disse o que estávamos fazendo, não é? Não disse nada. Eu juro. Ótimo. Omnis ficaria uma fera se soubesse o que estávamos prestes a fazer. Estou ansioso para comparar o interior com o que li sobre a catacumba. Tá sentindo esse fedor? É o cheiro do sucesso. Só tente não se desesperar por enquanto. Cumprindo! Nakio! Liberado! Bombada! Difícil! Incendio! Libera! Pelo menos não estamos sozinhos aqui. Talvez sejam só essas e o resto da tumba esteja ali. Aqui, ó! Mas aranhas não são insetos. Não comece. Revelio! Levioso! Esse lugar é mais alto do que parece. Wingardium Leviosa! Leviosa! Acharam um baú num local escondido. Perfeito. Olhe por onde anda. Quase escorreguei. Revelio. Esse é o tipo de lugar onde quero ser enterrado. Em meio a toda essa grandeza? Grandezas e tudo mais. Wingardium Leviosa. Revelio. Ossos fora de um sarcófago. Que estranho. Nakio. Nakio. Tem alguma coisa aqui no altar. Leviosa.
Expelliarmus! Incêndio! Livramos o mundo de mais uma aranha. Vou dormir melhor essa noite. O que você descobriu? Leviosa! Vingate um Leviosa! Os ossos estão chacoalhando alto. Reparo. Parece parte de um diário. Fala sobre planos de voltar para pegar a relíquia e conjurar barricadas usando ossos. Mas é claro, o diário mencionou um espaço além da sala principal, o que significa que deve haver uma saída. Eu tô com um registro se quiser dar uma olhada. Vamos nos separar. Você tenta resolver a questão das barricadas e eu vou ver se deixamos passar alguma coisa. Guarde esse registro de diário, pode haver mais pistas. Tem mais uma coisa. Aqui diz que a próxima tarefa era prender a maldição Impérios. É mesmo? Interessante. Temos que nos concentrar em passar dessa sala. Mas preciso pensar um pouco. Você acha que essas páginas foram deixadas aqui de propósito? Slytherin mencionou alguém em sua classe que se destacava em feitiços e sempre carregava uma maleta cheia de anotações. Podem ter sido deixadas de propósito, ou a pessoa simplesmente as derrubou. Claro. Vou tentar encontrar essas barricadas. Brilhante. Isso é mais complexo do que eu esperava. Olha, aqui, ó. Ossos curiosos são criados dos dois lados desse arco. Revire cada pedra que achar. Nesse caso, cada osso. Vingatum Leviosa! Velho. Expelliarmus! Aqui. Protego, nunca passa. Arresto o momento. Revelio. Incêndio. Lumos, Vingatum Leviosa. Ah!
Revelio. Você conseguiu? Eu sabia que ia dar certo. Foi de arrepiar os ossos. Boa. Antes de continuarmos, acabei de me lembrar de uma coisa. O diário menciona a maldição Imperius. Eu não ficaria surpreso se tivéssemos que usar ela aqui. Ela é imperdoável, mas útil quando se está em desvantagem. Deixa a vítima totalmente sob seu controle. Então, se quiser aprender Império, posso te ensinar. Acho que seria uma boa ideia saber esse feitiço. Concordo plenamente. Um feitiço que pode salvar sua vida não deveria ser imperdoável. Você tem uma habilidade valiosa, um dom que ninguém vê há séculos. Há muita coisa em jogo. Concentre-se no movimento da varinha. Não é um feitiço fácil. E lá vamos nós. Acho que vamos ter problemas. Fique alerta. Revelio. Confringo. Império. Confringo. Levioso. Confringo. Descendo. Confringo. Levioso.
Libero. Não sabia que aranhas podiam ser tão caóticas. Impressionante, não é? Incêndio! Flipper! Defindo! Akio! Revelio! Incêndio! Akio! Revelio! Akio! Revelio! Essa catacumba está decadente, exatamente como diz no registro. Aposto que faz muito tempo que ninguém vem aqui. Revelio. Akio. Outra barricada? Pelo seu desempenho na última vez, essa não vai ser nenhum problema. Como você é gentil. Eu tenho. Wingardium Leviosa. Akio. Wingardium Leviosa. Akio. Deu certo. Continua. Parece o momento. Akio, reparo. Wingardium Leviosa. Revelio. Akio. Revelio. Revelio. Akio. Wingardium Leviosa. Revelio. Akio. Akio. Revelio. Akio. Wingardium Leviosa. Akio. Você conseguiu. São os ossos do ofício, eu imagino.
Revelio. Agora sei porque alguém da Sonserina acharia esse lugar tão fascinante. Por um momento, achei que não fosse acabar nunca. Revelio. Incêndio. Revelio. Sem saída. Ótimo. Tanto esforço pra nada. Espera. Não vamos desistir ainda. Akio. Revelio. Sebastian, a relíquia. Olha. Será que... O bilhete e a representação da relíquia são iguais. Deve ser aqui onde a relíquia foi escondida. Não acredito. No fim, tudo se encaixa. Nós encontramos mesmo. O que você acha que o sacrifício sombrio necessário para alcançar o potencial da relíquia significa? Não faço ideia, mas viemos atrás da relíquia. O bilhete aconselha deixar a relíquia no lugar dela. Garanto que nosso destino era encontrar isso. Pelo bem da Anne. Vou pegá-la. Vamos pra Feldcroft. Tenho que manter essa relíquia em segredo. Ainda mais do meu tio. É o... Omnis? Omnis, o som que estávamos ouvindo era você. Não tive outra escolha. Precisei seguir vocês. Por favor, Sebastian, esqueça a relíquia. Vamos encontrar outra forma de ajudar a Anne. Desculpa, Omnis, mas eu vou levar. Não vai não. Se não colocar de volta, eu coloco. Parem, vocês dois. Sebastian, afaste-se, por favor. Tá, mas o Omnis sabe que eu não fujo de uma luta. Não acredito nisso. Quanto você ouviu? Tudo. Fiquei feliz em ouvir você dizer ao Sebastian para deixar a relíquia no lugar. Temos que ficar juntos e convencer o Sebastian de que isso é errado. E se nada fizer ele mudar de ideia? Alguma coisa vai ter que fazer. Preciso da sua ajuda. Você tem razão. Isso parece bem mais perigoso do que Sebastian imagina. Bom, estamos de acordo. Não vamos deixar que ele saia daqui com a relíquia. Temos que falar com ele. Mas não acho que vamos impedi-lo de levar a relíquia. O que você sugere? Estou dizendo para negociarmos. Vamos permitir que o Sebastian leve a relíquia, mas sob uma condição.
Essa é a última vez. Não foi isso que combinamos no Scriptorium? Vocês estão me fazendo de bobo. Não estamos, Omnis. Essa pode ser a única maneira de manter a sua amizade intacta. Vamos confiar nele. Tá. Se eu confio nele, vou confiar em você também. As artes das trevas parecem inofensivas até ser tarde demais. Vá então. Saia com a relíquia. Não vou falar mais nada. Tomara que eu não me arrependa. Sebastian, vamos lá. O que foi? Eu não mudei de ideia. O Omnis mudou. Vamos. O quê? Omnis? Revele, eu explico no caminho. Vem. E eu entramos num acordo. O Omnis só precisa de um momento com você pra mudar de ideia, é isso? Falei que precisamos dar essa chance a você. Que a relíquia é importante demais agora. Não é possível que seja só isso. Revelio! Concordamos sobre o que deve ser feito, Sebastian. Eu juro. Eu não... E eu não quis deixá-lo preocupado de novo. O Omnis nem chegou a olhar pra mim enquanto a gente saía. Ele não é assim. Ele estava perturbado, Sebastian. Mesmo que a gente tenha concordado, é muita coisa para assimilar. Achei que ele tinha entendido. Ele sabia que não podia mais. É muito importante. Pela N. Quando chegarmos a Feldcroft, não quero que a Anne saiba o que tivemos que fazer por essa relíquia. Ela pensa como o Omnis. Só a deixaria chateada. Isso não é bom. O que foi? Fumaça. Ali, perto do vilarejo. Feldcroft está com problemas. Está sob ataque. Vamos, depressa. Aqui.
Fez. Eu salvei minha irmã. Com uma maldição imperdoável e daquele maldito livro, seu pai ficaria envergonhado. Você foi longe demais, Sebastian. Melhor ficar longe dela. De todos nós. O que meu tio queria que eu fizesse? A maldição Imperial salvou a vida da Anne. Aquele duende ia matá-la. Havia pouco tempo para reagir, mas era uma maldição imperdoável. Eu agi por impulso. Só isso. Eu vou fazer meu tio entender. Ele não pode me afastar de casa, da minha irmã. É melhor esperar que ele se acalme um pouco. Posso falar com ele? Talvez eu possa ajudar a aliviar a tensão. Talvez você tenha razão. Muito bem. Deve ser melhor eu ficar longe daqui por uns tempos. Vou voltar para Hogwarts. Revelio. Alô, Romora. Velho. O que deu nele? Com licença, Sr. Salo. O que Sebastian fez é imperdoável. Não pode estar pensando em defendê-lo. Sebastian e eu já encontramos apoiadores de Rimrock antes. Aquele duende teria matado a Anne. Esta família não recorre à magia das trevas, nem mesmo contra nossos inimigos. O que Sebastian fez não pode ser desfeito. O fato de estar defendendo o comportamento do Sebastian já me diz tudo. Você tem tanta culpa quanto ele. Sebastian está proibido de se aproximar de Feldcroft ou da Anne. Maldições imperdoáveis têm esse nome por uma razão. Se eu descobrir que vocês continuam nesse caminho, se usarem magia das trevas, vou notificar o diretor imediatamente. Por que, Sebastian? Revelio. Esse lugar parece bem agradável.
Reparo. Revelio. Gosta de sofrer, é? Não acredito que ficamos presos naquele escritório. Falou com o meu tio? Queria ter notícias melhores sobre o seu tio e a Anne. E então? O que ele disse? Ele não quer ver você perto de Feldcroft ou da Anne. Eu precisava impedir aquele duende de matar minha irmã gêmea. Ele não tem o direito de me manter longe dela. Se ele acha que isso vai me fazer desistir da Anne, está muito enganado. Ele também disse que não vai tolerar nenhum uso de magia das trevas. E que se descobrir que qualquer um de nós usou, vai contar pro Professor Black. Não importa se a relíquia envolve magia das trevas. Ela é a chave para salvar a Anne. Pra reverter a maldição. Eu não vou deixá-la morrer. Tenho que enviar o brasão pra Anne. Ela vai entender que precisamos nos encontrar. Eu não tô entendendo. Não é nada, só uma ideia. Agora estou mais determinado do que nunca a descobrir o poder dessa relíquia. Vou esperar notícias suas, então. Obrigado. Muito obrigado por estar ao meu lado em meio a tudo isso.
Mandarei uma coruja quando tiver novidades. Akio! Tenho que avisar o Jake sobre o filhote de destralho. Revelio.